Eu quero mostrar para vocês. Olha que armário, cheio de armário aqui montado, ó, aqui na marcenaria. Esse é o processo. A gente monta os armários todo de pé aqui, ó. Vocês estão vendo aqui, ó, quantos, ó, vários, ó. Pra gente depois a gente desmontar esses armários. Agora nós vamos cortar as portas, a gente vai laminar essas portas, as gavetas bem grande, ó, e bem reforçada. Embaixo tem uma madeira aqui, ó, de proteção nesse fundo aqui, ó. Além de ser 6 milímetros, a gente faz tudo isso daí. Então deixa pra vocês aí, ó, a dica de marcenaria. Que marcenaria tem que ser bem planejado o negócio para ficar bom pros clientes. Falou? Então aí tá aí pra vocês aí do nosso canal, curte, dá um like, se inscreva e vamos que vamos.